Tudo irá voltar ao seu pior inimigo com essa forte oração a São Bento. Você já sentiu que alguém tenta destruir sua reputação, espalhando mentiras e armadilhas pelas suas costas? Imagine agora uma oração poderosa, capaz de trazer à luz toda a verdade escondida, proteger seu nome e restabelecer a justiça espiritual na sua vida. Neste vídeo, uma prece única, clamando pela intercessão de São Bento, que vai transformar a maneira como você enfrenta inveja, traição, trabalhos, bruxarias e difamação. Fique comigo até o final e descubra como essa oração pode mudar o rumo da sua história. Vamos juntos buscar essa proteção divina? Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, servo fiel e abençoado, cuja vida foi um testemunho constante de vigilância, discernimento e proteção divina, neste instante elevo meu pensamento com reverência, sabendo que estás atento ao clamor sincero daqueles que, diante da tempestade invisível das intenções malignas, procuram abrigo em tua intercessão diante do Altíssimo. Tu, que com sabedoria e sobriedade enfrentaste as artimanhas dos que te desejavam o mal, e que foste guardado por Deus diante dos olhos invejosos e dos corações corrompidos pela cobiça e maldade, venho buscar tua ajuda, pois reconheço os sinais da inveja que me cerca, que tenta manchar o que tenho construído com verdade, que deseja desordenar aquilo que foi alcançado com fé, vigilância e esperança. Há alguém, Senhor, que me observa com olhos pesados, que não se alegra com minha caminhada, que alimenta desejos obscuros contra mim. Esta pessoa, movida por sentimentos baixos, tenta me lançar palavras e pensamentos carregados de veneno, tentando fazer com que o que é meu se perca, tentando semear intrigas, desacertos e ruínas. Sei que meu coração não guarda o mesmo ressentimento, pois a ti pertence o julgamento e a justiça, mas peço, por meio da poderosa intercessão de São Bento, que essa sombra de inveja seja afastada de mim. Que nenhum mal desejado encontre caminho, que nenhuma palavra dita contra mim encontre eco, que nenhuma seta mental ou espiritual consiga se fixar em minha vida. São Bento, tu que conheceste os perigos das intenções ocultas, livra-me da presença e da influência deste inimigo que me persegue. Mesmo sem que eu compreenda inteiramente seus motivos, sinto que sua presença ao longe pesa, atrapalha, tenta desequilibrar. Peço que tua cruz sagrada, com as letras santas que guardam tantos significados de proteção, seja colocada espiritualmente entre mim e aquele que deseja me ver cair. Que toda cilada preparada por ele, todo plano escondido nos cantos escuros da inveja, perca o caminho até mim. Que eu não seja tocado por suas intenções, nem atingido por suas maquinações. Que os olhos que me olham com desprezo passem a olhar para si mesmos, e que percebam que cada um responde por sua colheita. Que suas palavras vazias percam qualquer rumo até minha direção. Que sua língua fique muda quando tentar usar meu nome em vão. Que os pensamentos negativos que ele sustenta não encontrem em mim nenhum ponto de entrada. Peço que os lugares onde ele tenta espalhar sua presença sejam iluminados por Deus, e que tudo o que estiver escondido seja revelado à luz da verdade, sem que eu precise me defender com palavras, pois o Senhor conhece os corações e vê o que se passa onde os olhos humanos não alcançam. Não desejo mal a quem me deseja o mal. Apenas peço que seja contido, que seja impedido, que seja freado antes que qualquer ato, palavra ou pensamento se encontre efeito em minha vida. Que ele não consiga mais se aproximar espiritualmente, nem me atingir através dos sentimentos que cultiva. Que todas as suas investidas se percam no nada. Que todo o mal que ele deseja volte ao seu ponto de origem sem alcançar mais ninguém. Que São Bento, com sua presença austera e firme, caminhe espiritualmente à minha frente, ao meu lado e atrás de mim, guardando minha mente, meu corpo e meu espírito. Que os lugares onde eu estiver sejam cercados pela sabedoria do Altíssimo, e que nenhum instrumento maligno consiga ser utilizado contra mim. Que nenhuma aliança feita contra mim prospere. Que nenhum pensamento, imagem ou ato de inveja encontre ressonância em meu caminho. Peço também que meus pensamentos se mantenham limpos e atentos, que eu não alimente ansiedade ou temor diante desse inimigo, mas que confie plenamente que estou sendo vigiado pelo olhar daquele que nada ignora.
Que meu coração permaneça firme, que minha serenidade não seja roubada, que minha paz interna seja preservada. Que eu continue com clareza em tudo que faço, com equilíbrio em cada decisão, sem me deixar afetar pelas tentativas ocultas de quem quer me fazer tropeçar. São Bento, guardião da paz e da clareza, intercede por mim diante de Deus para que eu continue enxergando com nitidez e caminhando com propósito. Que o mal que tentam lançar sobre mim não me toque, que a inveja que alimentam contra mim se esvazie no silêncio e não encontre espaço nem em minha vida, nem em meus pensamentos, nem em meu entorno. Que eu possa seguir adiante, seguro e tranquilo, sem carregar o peso do que não me pertence, e sem permitir que a intenção do outro se torne ferida em minha realidade. Que nenhuma presença negativa permaneça onde eu estiver. Que nenhuma maldade consiga manipular circunstâncias para me prejudicar. Que todo olhar enviesado se perca na distância, e que todo plano secreto se desfaça diante da luz divina. Que o meu nome não esteja presente em conversas de maldade, e que a língua de quem me inveja perca o fôlego quando tentar lançar insinuações ou calúnias. Que toda tentativa de me impedir ou de me atrasar fracasse. Não procuro vingança, nem retribuição. Apenas proteção, clareza e firmeza diante de uma realidade onde muitos se incomodam com aquilo que nem sabem o que significa em profundidade. Que Deus veja e julgue. Que São Bento me ajude a permanecer vigilante, calmo e preservado. Que eu não perca meu tempo com o que não edifica, e que esse inimigo, por mais que se esforce, jamais consiga me atingir. Que sua inveja se perca sem direção, e que minha vida siga guardada sob os cuidados do céu. Servo fiel diante do trono do Altíssimo, cuja vida foi marcada por discernimento, firmeza e vigilância constante, venho agora, em meio ao silêncio do coração ferido, buscar tua intercessão, confiando que tua presença espiritual permanece como um escudo invisível diante daqueles que se levantam com más intenções. Tenho passado por momentos em que a traição de alguém que se aproximou com aparência de amizade, mas carregava no íntimo intenções ocultas, fez com que minha alma se calasse em dor. Este inimigo, que agiu com dissimulação e esperteza, tornou-se um instrumento de injustiça contra mim, atacando com palavras escondidas, ações sorrateiras e atitudes mesquinhas que, mesmo sem armas visíveis, causaram feridas reais. Não se trata apenas de palavras jogadas ao vento, mas de atos frios e premeditados, disfarçados sob o véu da conveniência e da dissimulação. Esta pessoa, com quem talvez tenha partilhado caminhos, confiança e até mesmo afeto, cruzou os limites do respeito e do cuidado. E agora, tendo provado a dor amarga da traição, venho buscar não apenas defesa, mas restauração. Que São Bento me ajude a permanecer firme, para que essas feridas não se transformem em correntes, nem esses danos passem a moldar meu modo de existir. Que as consequências do que foi feito não me definam, não me parem, nem encontrem abrigo duradouro dentro de mim. A traição carregada por esse inimigo foi tecida com astúcia. Foi lançada como quem lança algo nas sombras, contando com o silêncio, com o descrédito, com a surpresa. Foi uma tentativa de me enfraquecer, de me desequilibrar, de me reduzir. Houve mentiras espalhadas com disfarce de verdade, distorções colocadas em lugares estratégicos, insinuações alimentadas com paciência perversa. E mesmo assim, não me foi permitido reagir na mesma moeda, pois o coração guiado por Deus não se permite descer aos porões onde este inimigo constrói suas tramas. Mas mesmo não revidando, ainda assim a dor existe. E essa dor, real e profunda, é levada agora à presença de São Bento, pedindo sua mediação diante do Deus de justiça e luz. Que toda a consequência dessas traições seja neutralizada pelo olhar daquele que tudo vê. Que os prejuízos causados, materiais, emocionais ou espirituais, sejam estancados, para que não avancem como uma contaminação contínua. Que o nome lançado em vão em conversas baixas perca seu peso. Que os vínculos destruídos por causa da má intenção deste inimigo possam, na medida da vontade divina, reencontrar o caminho da restauração. Que aquilo que foi tirado com mentira não prospere. Que as portas que foram fechadas por causa da intriga,
da inveja e da falsidade sejam abertas novamente, não por vaidade, mas por justiça. São Bento, com tua sabedoria e tua prudência, conhece bem a malícia escondida nos olhos que sorriem por fora e desejam a queda por dentro. Tu, que foste protegido de armadilhas, de venenos e de perseguições disfarçadas, compreende a dimensão da dor silenciosa que nasce quando alguém confiável se transforma num inimigo oculto. Por isso, nesta prece, deixo diante de ti tudo o que foi gerado por essa traição. Que nenhuma semente do que foi semeado por este inimigo frutifique. Que seus planos fracassem. Que suas alianças contra mim percam a sustentação. Que sua influência se quebre onde quer que esteja tentando agir. Mesmo sem saber todos os detalhes de suas tramas, o coração sente o peso do que foi feito. Mas esse peso não pertence ao destino. Ele precisa ser retirado, sem que se transforme em ressentimento. Que a justiça seja feita sem que minha alma precise ser manchada por desejos de vingança. Que a verdade prevaleça sem que eu precise me justificar diante de todos. Que o silêncio que fui obrigado a suportar por causa da traição não se torne prisão. Que a indignação que tantas vezes me visita não se transforme em amargura. São Bento, fiel servo do Senhor, guia-me para que a clareza seja restabelecida, para que as feridas cicatrizem com discernimento e sobriedade. Que eu não caia em tentação ao desejar o mal de quem me feriu. Que minha vida siga seu caminho, protegida e liberta da influência de quem só quer atrasar, sabotar, destruir. Que o que foi quebrado seja restaurado onde for possível. E que o que não puder voltar ao lugar, seja substituído por algo mais íntegro, mais forte, mais verdadeiro, vindo das mãos daquele que conhece os corações. Que a lembrança da traição não seja um fardo diário. Que não se torne um pensamento recorrente. Que essa experiência não me torne desconfiado de todos, nem me faça fechar os olhos às possibilidades boas. Que essa dor seja tratada espiritualmente, para que eu possa olhar para frente sem carregar o passado como uma corrente. Que eu possa reconhecer com sabedoria quem se aproxima com boas intenções, sem viver sob o peso da dúvida causada por essa experiência amarga. Protege-me, São Bento, dos olhares e das intenções disfarçadas. Guarda meus passos dos caminhos onde esse inimigo tenta se antecipar para me prejudicar. Que suas palavras percam força no ar. Que sua influência se quebre. Que sua presença se torne irrelevante diante da luz de Deus. Que, mesmo tentando, ele não encontre mais caminhos para repetir o que fez. Que suas alianças se tornem frágeis. Que sua mentira seja descoberta onde ainda estiver escondida. E que eu não precise levantar minha voz, pois a verdade não precisa de gritos, apenas de luz. Peço, ainda, que eu possa seguir adiante sem carregar essa história como um fardo. Que minhas noites não sejam ocupadas por lembranças ruins. Que minhas atitudes não sejam guiadas pela mágoa. Que minha visão do futuro não seja limitada por essa dor. Que eu não perca minha essência por causa da maldade de um só. Que minha alegria não seja contaminada por esse episódio. Que eu volte a sorrir com sinceridade, sem medo, sem peso, sem sombra. São Bento, servo vigilante do Altíssimo, agradeço por ouvir esta prece silenciosa, nascida da dor e da esperança ao mesmo tempo. Confio que estás intercedendo por mim diante de Deus. E que, por mais marcante que tenha sido essa traição, ela não terá a palavra final. Porque quem cuida de mim é maior do que todos os que tramam contra mim. E o mal que foi feito não terá poder de definir os dias que virão. A justiça do céu não falha, e a mão divina não se retrai diante do clamor sincero. São Bento, servo atento da luz divina, refúgio seguro diante dos ataques silenciosos e dos perigos escondidos sob palavras doces, trago agora diante de ti o peso de algo que não pode mais ser ignorado. Há alguém que, guiado por intenções deturpadas, tem espalhado palavras venenosas contra mim, manipulando fatos, distorcendo realidades e tentando apagar minha verdade com insinuações maliciosas. Este inimigo se alimenta de intrigas, se satisfaz em lançar dúvidas, vive na escuridão das conversas torpes,
onde os inocentes são arrastados por rumores e as reputações são atacadas sem que os alvos tenham sequer a chance de se defender. Essa língua que não conhece limite, que corre solta por trás, que cria histórias falsas e semeia o caos onde a paz deveria estar presente, tem causado muito mais do que desconforto. Ela tem alimentado suspeitas, esfriado amizades, distanciado alianças sinceras, criado muros invisíveis que me cercam sem que eu saiba de onde vieram. Quem age dessa maneira não imagina o estrago que causa, ou talvez saiba e se orgulhe disso. Mas sei que nenhum ato permanece escondido para sempre, nenhuma mentira se sustenta eternamente, nenhuma malícia disfarçada escapa do olhar daquele que conhece o interior de cada alma. Por isso venho a ti, São Bento, pedindo tua intercessão diante do Altíssimo, para que tudo que tem sido falado pelas costas, tudo que tem sido inventado, distorcido e repetido como se verdade fosse, venha à tona. Que os véus que escondem a origem dessas palavras caiam. Que quem escutou falsidades perceba de onde vieram. Que os olhos daqueles que duvidaram sem conhecer os fatos comecem a enxergar. Que ninguém mais seja usado como instrumento inconsciente dessas difamações. Que os laços que foram prejudicados sejam restaurados com lucidez. Que a verdade não permaneça escondida nas sombras da maledicência. Peço que essa língua traiçoeira perca espaço. Que o terreno onde essas palavras são lançadas se torne infértil. Que nenhuma semente de intriga germine no meio onde eu caminho. Que os que antes escutavam com atenção essas mentiras, passem a questionar, a duvidar, a rejeitar. Que o ciclo da difamação se quebre. Que a máscara de quem espalha falsidade se desgaste diante de todos. Que a confiança que este inimigo tenta destruir se reconstrua com mais firmeza entre aqueles que verdadeiramente me conhecem. São Bento, tu que foste protegido contra o veneno escondido no cálice, intercede para que todo o veneno verbal que tem sido preparado contra mim perca sua força antes de alcançar qualquer coração. Que essas palavras, mesmo que cheguem aos ouvidos alheios, não encontrem morada. Que as pessoas sintam no íntimo que há algo errado nas versões que esse inimigo espalha. Que ninguém mais seja manipulado por esse teatro de aparências. Que o tempo não sirva de aliado para esse mentiroso, mas sim de revelador. Que tudo aquilo que ele constrói às escondidas se desfaça na luz da verdade. Que as máscaras caiam. Que o silêncio cúmplice dos que assistem sem agir se transforme em indignação. Que essa voz maliciosa, tantas vezes camuflada de preocupação ou de alerta, seja reconhecida como o que realmente é, uma tentativa de atacar sem enfrentar, de destruir sem se responsabilizar, de causar sem deixar rastro. Mas que o rastro fique, sim, não por minha busca de vingança, mas para que cada um saiba com quem está lidando. Que não haja mais espaço para esse tipo de manipulação. Que o tempo da confusão e da dúvida chegue ao fim. Que a serenidade volte a reinar onde essa língua sem freio gerou suspeitas. Mesmo não sendo possível controlar o que dizem, é possível pedir que Deus, por meio da tua intercessão, São Bento, coloque em evidência o que está escondido, e ilumine o que está sendo feito nas sombras. Que essa luz seja suficiente para que os olhos de todos se abram e reconheçam o que está por trás dessas histórias espalhadas. Que cada mentira seja identificada. Que cada tentativa de me desmerecer perca valor. Que a imagem que tentaram destruir seja restaurada pelo próprio testemunho da minha conduta, pelo peso da minha verdade e pela firmeza das minhas ações. Que nenhuma palavra lançada com malícia permaneça sem resposta divina. Que nenhuma narrativa manipulada continue sendo aceita como real. Que toda distorção encontre sua correção. Que tudo que está sendo dito com má intenção seja interrompido. Que quem alimenta essas conversas entenda que seus atos têm consequência. Que quem repete essas palavras sem saber o mal que causam, se cale. Que quem escuta sem agir, passe a agir. E que eu não precise sair me explicando, pois o silêncio de quem não tem culpa é mais digno do que o barulho de quem tenta disfarçar seu erro com teatralidade. São Bento, intercede também para que meu coração não se torne um campo de ressentimentos. Que eu não passe a desconfiar de todos. Que minha paz interna não seja substituída por inquietação.
Que a injustiça sofrida não gere amargura. Que essa experiência não me transforme num homem fechado, mas sim mais consciente. Que eu continue a agir com dignidade, mesmo quando o que fazem por trás tenta destruir o que construí com dedicação e verdade. Que a dignidade que carrego em silêncio seja minha defesa. Que minha história fale por si mesma. Que os frutos da minha caminhada sejam prova suficiente para quem quiser realmente ver. E, sobretudo, que esse inimigo, que encontrou prazer em difamar, que se alimenta da confusão que provoca, não encontre mais espaço nem acolhimento. Que as portas por onde suas palavras passam se fechem. Que os ouvidos que lhe davam atenção se tornem surdos à sua malícia. Que o muro invisível que ele tenta levantar entre mim e os outros seja derrubado sem escândalo, sem ruído, apenas com a presença constante da verdade. Que o veneno que ele lança contra mim não chegue até onde ele deseja. Que meu nome não seja mais moeda de troca nas rodas de maledicência. São Bento, protege meu nome, minha história, minha integridade. Que eu não precise viver com medo de cada palavra dita por trás. Que eu caminhe com a serenidade de quem sabe que Deus não abandona os que agem com sinceridade. Que minha vida seja preservada dos danos causados por essas mentiras. Que minha mente se mantenha sã diante das provocações. Que meu espírito permaneça livre da raiva. Que minha alma não se contamine com desejo de retribuição. Que o único retorno seja verdade, limpa e incontestável, restaurando o que esse inimigo tentou manchar. Confio que tudo o que está escondido será conhecido. Que tudo o que foi feito sem testemunha será julgado com justiça. Que nenhuma calúnia, por mais bem articulada, suportará o tempo. E que a paz, a verdadeira, aquela que nasce da confiança em Deus, será maior do que qualquer tentativa de destruir minha reputação. São Bento, intercede por mim, protege-me e mostra que nenhuma língua mentirosa permanece impune diante da luz eterna. Glorioso São Bento, servo dedicado e protetor fiel diante do trono do Altíssimo, neste momento em que a sombra do mal parece cercar com sutileza e astúcia, busco tua intercessão com todo o coração, clamando por proteção e livramento das armadilhas invisíveis que meu pior inimigo possa ter lançado contra mim. Sei que o mundo espiritual é complexo e que existem forças negativas que se manifestam através de bruxarias, feitiços e magias obscuras, aquelas que tentam minar o espírito, confundir a mente e perturbar a paz interior. Essas energias nocivas, mesmo que ocultas aos olhos comuns, carregam um potencial destrutivo que pode causar desequilíbrio, angústia e afastamento da serenidade que deve guiar a vida daqueles que procuram trilhar um caminho de retidão e fé. São Bento, tu que és conhecido por proteger dos males mais profundos, que foste protegido pelo próprio Deus contra tentações e ataques espirituais, peço que estejas presente ao meu redor, como escudo e defesa intransponível contra qualquer tentativa de me afetar por meio de artes obscuras. Que toda ação negativa realizada por intermédio dessas forças ocultas, encomendadas por meu inimigo com intenções hostis, encontre barreiras inquebráveis e perca seu poder diante da luz divina. Que o que foi lançado como maldição ou energia contrária retorne a quem o lançou, sem jamais me alcançar ou interferir no meu caminho. Que a tua cruz sagrada, símbolo da vitória do bem sobre o mal, esteja presente em cada canto da minha existência, afastando, neutralizando qualquer energia que busque perturbar minha mente, meu corpo e meu espírito. Que os sinais que este inimigo tentou plantar em minha vida, sejam eles feitos através de rituais, palavras, símbolos ou objetos, sejam desfeitos e anulados, sem deixar rastros, sem causar efeito. Que nenhuma sombra possa permanecer onde a presença de São Bento e a proteção de Deus estejam firmes, guardando-me com vigilância e zelo. Que as forças malignas, ainda que se apresentem disfarçadas de benevolência ou esperança, sejam reconhecidas e neutralizadas. Que os laços invisíveis criados por magia obscura não consigam segurar meu espírito ou limitar meu futuro. Que as energias negativas, quaisquer que sejam suas origens ou métodos, sejam desfeitas pelo poder do Altíssimo, por meio da intercessão do Santo que venceu as trevas e os ataques mais profundos do inimigo. Que eu possa caminhar livre, sem correntes espirituais,
sem bloqueios ocultos, com a mente clara e o coração sereno. São Bento, peço que não apenas bloquees as ações já realizadas, mas que impeças quaisquer tentativas futuras que possam surgir por parte deste inimigo. Que as forças do mal não encontrem brechas ou portas abertas para se aproximar de mim, de meus pensamentos, de minhas decisões. Que as más intenções sejam frustradas antes mesmo de se manifestarem, que os planos tramados na escuridão nunca encontrem luz para se concretizar. Que o ar que respiro, o solo onde piso e os lugares onde passo sejam purificados por tua presença e pela graça divina. Que nenhuma influência negativa consiga se alojar em meus ambientes, em meus relacionamentos ou em minha mente. Que eu permaneça protegido contra toda tentativa de manipulação espiritual ou energética, contra qualquer armadilha feita com magia, feitiços ou práticas obscuras. Que o meu caminho seja guiado com clareza, longe de perigos invisíveis que possam tentar me desviar. Que minha alma permaneça firme e imune a medos infundados, a ansiedade geradas por essas ações malignas. Que o mal não encontre lugar dentro de mim para crescer ou se alimentar, que eu possa seguir em paz, com fé renovada e confiança na proteção divina. Que eu mantenha o discernimento para reconhecer o que é verdadeiro e o que é falso, e que a serenidade me acompanhe mesmo diante de provações. São Bento, que a tua sabedoria me guie para que eu possa agir com prudência e calma, sem ser levado pelo desespero ou pelo ressentimento. Que minha mente esteja clara para buscar o que edifica e rejeitar o que destrói, mesmo quando as influências invisíveis tentem confundir os sentidos. Que o meu coração permaneça aberto ao amor e à fé, e fechado para qualquer manifestação de negatividade que tente se aproximar. Por fim, peço que a intercessão do Santo que venceu os maiores desafios espirituais esteja sempre comigo, guardando-me, protegendo-me e orientando-me. Que eu possa sentir essa proteção no dia a dia, como um manto invisível, que me cerca e me sustenta. Que o nome do meu inimigo não tenha poder sobre mim, que suas tentativas se desfaçam diante do olhar atento de Deus, e que eu possa caminhar livre, seguro e em paz, sabendo que a proteção divina e a intercessão de São Bento estão comigo em todos os momentos. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.